Fala, rapaziada, beleza? Johnny Zero aqui de novo. Vamos dar uma olhada aqui na loja, vamos ver se já atualizou ou não, se tem alguma coisa nova. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. Itens novinhos. Vamos dar uma olhada, ver se é legal. Esse aqui, ó. Farra. Nossa, mano. Que loucura, isso é farra. Vamos dar uma olhada no restante. Pô, esse, o divergente é maneiro, mano. Ele é maneirinho. Ele é legal, o divergente. O Aventurion com sua capa. A esposa dele, a picareta dele. Olha esse da Delta, 1200 V-Buck. Carinho, hein? Mortal pra trás. Maneiraço. Devastador. Essa picareta maluca. A batedeira da selva. Legalzinha. E farra. E é isso, rapaziada. Quem puder se inscrever no canal, ser super bem-vindo. Quem puder deixar o like, vai ajudar bastante na divulgação. Tamo junto. Salve pra rapaziada que pega, que acompanha as lives aí. E é isso.